E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Só rima rara que eu mando na tua cara, porque quando eu improviso eu prossigo no movimento. Falou vida pesada e infelizmente tu nunca usasse a força do teu pensamento. Mano, eu consigo sempre pra mover. Tu acha que eu bravo? Tu acha que tem manha? Só que eu tenho fé, freestyle e improviso. E com a minha fé grande eu aprendi a mover montanha. Ô amigão, eu farei isso pra sua dupla. E esse papo agora você vem mantém. Pode vir na minha que eu vou bater na sua cara. E cê não vai arrumar nada que eu não prendo pra ninguém. Eu nem tinha falado que ia bater em você, mas se tu quer apanhar, falado que ia dar bica neles e a carabuça serviu, o boot vai servir também. Que ele se deu, vou fazer tudo de dobro. Mano, é por isso que na minha frente, mano, tem maneta de puta e de sandália. Só que meu pé já deixada, tu vai sentir a soma da sandália do meu pé. Demorou, mas você acha que cê fica, tá ligado, meu parceiro? Que você não sustenta o que cê fala. Cê fala que a dor dele você vai sentir como se ele fosse a carne e você pulasse na bala. Pra mim cê não vai arrumar nada, porque enquanto você acha que você é ouro, a gente garimpa. Você fala que a dor dele é a sua, eu tô vendo você sangrando e a blusa dele limpa. É por isso que eu não corro perigo. Falam que eu vou pular na vala, eu falo na tua cara que é melhor morrer por um anime do que matar um inimigo. Mano, tá falando besteira. Olha o que se fala na situação. Se tu saísse ali e eu merecesse um tiro, tu não ia tentar salvar a vida de magrão? Demorou, eu salvaria a vida do magrão. Tá ligado, truta, que eu já sou underground. E pra mim você é uma fraude. Eu já tô salvando a vida dele. Tô aqui no terceiro round. Então pega, você pega, cuzão. Rima da hora de uma final que tem que ser bem pesada. Porque até agora, mano, vi vários manos chegando rimando. Eu não arrumei nada, mas na sua cara onde eu desenrolo. Porque eu chego tranquilo e não perco o foco. Cê tá ciente qual que é da pista? Se vir pra na minha, mano, eu te capoto. Eu vou pra na sua, eu sou na rua. Cê sabe bem que a verdade já não encrua. Meu mano, eu mato esse oponente. Ele falou, deu um sorriso no dente. Você tá aqui na minha frente. Você falou que não arrumou nada. E olha a bagunça, confia na sua mente. Não fez bagunça nenhuma na minha mente. Porque agora eu tô pondo ela em ordem. Enquanto cê acha que tá com a bagunça, cê sabe qual fita nós vai sentir. Então zona norte, voltando pra fazer o que pode. E você acha que vai bagunçar? Veio nessa, não tem problema não. A bagunça é minha, eu que sei arrumar. Aqui eu tô com medo que é da zona norte. Aí meu mano, o Neo te arregaça. Cê é da zona sul que é muito mais forte. Mas pra zona sul vai voltar sua carcaça. Aí meu mano, você falou que tá me arregaçando na batida. Mano, pode crer. Até agora cê não arrumou nada. Então quero ser homem pra você fazer. Você vai ver, o bagulho acontece porque você é podre. No fim das contas, lá pra zona norte do Rio você não volta. Só volta um poste e um salve, parceiro. Tá ligado que nesse aqui nem, mesmo sendo o primeiro, ele bate, depois eu te bato. Vai agora, parceiro. De rimar você botou marrão, depois vai tomar um caminhão. Ele tá rimando e tá mandando salve, virou apresentador de televisão. Mano, cê tá ligado que eu te bato e não tenho carinho. Você é um rato de quebrada e vai parar lá no programa do Ratinho. Posso até ir lá no programa dos caras, mandar improviso e fazer o que eu quero. E se eu me levantar pra fazer um programa pelos quebradas, cê sabe que eu chego, não espero ninguém. Faço a minha, eu chego lá bem. Te cacho com essa cara de placa. Então vamos apresentar o novo programa domingo ou conversar com o magrão lá de quebrada. É de quebrada, curte essa adrenalina. Você falou que amassa minha placa. Anota a placa que eu passei por cima. Aí meu mano, você ficou no pé. A sua atitude foi de mané. Ainda tentou atrapalhar minha rima. Eu passei por cima, ainda dei ré. Palmas, família! Então, rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo,
qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Eu tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então bora lá continuar com o vídeo. Em Guarulhos você tinha feito até a comparação. Eu entendi a solução e a sua missão, mas na verdade lá não é conhecido somente pros aeroportos. É pra MC que voa mantendo os pés no chão. Mantendo os pés no chão. Mas pra mim, meu mano, você é o mais cuzão. Lá estudantes é legal, fortalece a cultura. Cê cabulola mais importante que a de apostura. Cadê a postura? Não importa, eu tô na estrutura. Eu tô na estudante porque na minha quebrada tem cultura. Agora me fala, qual batalha que tem na sua? Tem várias batalhas que tem na sua. Tem várias batalhas que cola vários mano que é da rua. Mas ele entendeu que eu tenho habilidade. MC que é MC, vai quatro cantos da cidade. Mas aqui eu vou falar, não importa porque eu vim te explicar. É no quatro cantos que eu comecei a cantar. Isso aqui não é The Voice, mas cadeiras vão virar. Sabe que o amor vai virar e eu tenho. Cadeiras vão virar, tá tudo bem. Porque hoje cadeiras vão virar, mas pescoço vão também. Pescoços viram e tudo passa. Mas não importa porque é uma nuvem de fumaça. Eu tô voando, volto igualzinho o MC Ponce. Eu virei o pescoço, perdeu pra Emily Rose. Sem maldade, essa rima tirou do estojo. Emily Rose, pode vomitar que o flow do pai vai dar um nojo. O dia tá lindo, clima ensolarado. O Apolo voltar depois de um mês e matar um fracassado. Salva de palmas, família! Eu dou um rolê na sua mente de jet ski, passe. E tanto faz que eu não sei me se de araque. Você só de aracnídeo. Então, fala o que der na veia, pois sua rima é feia. Então, eu caso homicídio, matando você ao vivo. Pois eu sou criativo. Então, eu falo que eles grita, eu falo que eles treina. E essa que é a nossa diferença. Eu trago rima boa, não traga inocência. Não, traga inocência, mas eu mantenho a essência. Antes, eu bati a minha mão na minha cabeça do que eu bater uma continência. Por isso que agora, você bateu foi em contingência. Não entendeu nada? Pronto pro combate. É, ali embaixo tem bate-cabeça. E aqui em cima a cabeça do tubarão que bate no chão. Fazendo o meu pro pet. Pra mim você é só moleque. Na verdade transforma em Golden Era. Qualquer beat sirene ou a defesa. Tanto faz para mim. Por isso agora mano eu te falo que você nunca deu show. E mano assim, hoje eu deixo o teu corpo mais picotado do que a porra do teu flow. Tá tranquilo? Minha cabeça bate no chão, isso é improviso. Deve ser porque todos meus pensamentos sempre tiveram raiz da onde eu piso. É por isso que pra mim não tem problema. Agora sabe que eu corto esse laço. Esse é o seu cadarço, eu tô nesse passo. Você bate cabeça, eu bato em cavalo. Pode ser por isso mesmo, mas agora garanto que eu causo meu fim. Você bate em cabaço, eu sou garara com cabaço. Então hoje você não vai bater em mim. Você vai ter que entender, o cabaço aqui na frente é você. Você não tá compreendendo, foi você um alienado. Nossa, tua cabeça tá lá no chão. Consciência tá pesada porque você passou roubado. Eu passei roubado, eu mando do jurado. Você bate pico minha, você é o cara. Tirei a areia de onde não tem. Eu tiro uma ideia de onde não tinha. E essa diferença sua rima é feia. Eu sei porque ela todo mundo odeia. Você é o cara, tomou com três caras. É a prova Chunin, você perdeu a aldeia. Prova Chunin? Não, prova do Juninho. Pois você na verdade, meu mano, vai perder pra mim. Inteligente você nunca foi, por isso que eu te mostro, meu parceiro, que hoje me tornei vale do fim. Aqui é como uma batalha, cê não compreende. Por isso que agora curte a lombra. Na verdade eu tô rimando, você tá só me parafraseando. Você tá fazendo o clone das sombras. Você que viu, você vai ter que eu te ensino como aulas. E a sala é um beat de trio. Beat de trio, só que eu te ouviu. Mas minha riqueza tá dentro da mente e dentro da alma. Fazendo freestyle de uma forma bem diferente e bem deprimente. Então calma, escute as palmas. Mas você não entende que eu toco tua alma. Por isso agora, meu mano, eu faço um salmo. E isso daqui vira uma salma, pois é. Gente, cê não é inteligente. O chão tá escorregadio, igual o guri que tá na tua frente. Cê tem medo, você vai perder com a rede. Você escorrega no chão e a vitória escorrega entre os seus dedos. Sabe por quê? Troquei resposta. Sabe que eu trouxe proposta. Aê, da escola, que eu vou colar as asas na sua costa. Você quer cortar a minha e eu quero te fazer voar. Você quer falar da minha linha, eu quero te ensinar a rimar. Sabe por quê, meu parceiro?
Eu provo que eu sou vagabundo. Se traz maldade, eu trago bondade. Essa é a solução do mundo. Pode ser, de qual mundo tá falando, de qual rima tá mandando. E converse, meu mano, eu te pergunto aqui nesse papo, tá improvisando. Cê vai colar nas minhas costas? Não, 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 não. Tá sozinho, cê vai me pedir cola e eu vou passar. Copia e não faz igualzinho. Não, eu não te passo cola, cê sabe, eu tô no caminho, ok? Eu também não peço corretivo, eu sou preto, não fecho no branquinho. Essa é a fita. Cê tá ligado que eu trouxe capricho. Você ensinando e eu fazendo cesto no balde de lixo. Exatamente, por isso cê não é meu mano. Na verdade isso é ingratidão e pra tua se fazer não vou passar pano. Esse não é meu plano. E tá sem mais fracas, garoto que eu explano. Vai tacar a tua prova baldinho, depois cê pede quando prova no ano. Eu sou como Homem-Aranha, só que sem a Mary Jane. Eu sou como um jogador que esqueceu o próprio nickname. Eu sou como o cara que mostrou o rosto no Webster M. A professora do Água tacava, hoje ela me chama de LeBron James. Tua inteligência, essa é a grande esquete. Não era na prova de português, matemática e física e sim no basquete. Pode crer, isso é o que te resta. Mas rima eu também de testa. Por isso agora eu marco 10 pontos, mas é pra acabar com a tua festa. Você vai marcar, eu sou franco, você é jogador no banco. Marca de 3 pontos, Stephen Curry, porra, branco. Sem maldade, eu tô no papel. A cesta que eu faço vai ser com a sua cabeça na cesta do céu. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade. Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal RimaSolo HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSolo HD. Eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso todos os dias, lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dimas, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, RimaSolo HD aqui.